Olá, o Expressão está começando e hoje com esse beijezinho muito especial. O estado de Sergipe se acostumou a ouvir essa música praticamente diariamente às 11 horas na nossa Rádio Cultura de Sergipe. Esse era o BG do programa Roteiro das 11, apresentado por Reinaldo Moura. E, mais tarde, por Gilvan Fontes. Eu tive a honra de, como baterista, na época, o grupo The Tops, participar muito do programa Roteiro das 11. Os colégios em Aracaju, no sábado, quando tinha aula aos sábados, encerravam às 10 horas, porque não tinha como segurar os alunos, que iam todos para o auditório da Rádio Cultura participar do Roteiro das 11. Aracaju viveu uma época de uma efervescência musical fantástica. E Reinaldo Moura foi um dos responsáveis por isso. O programa de hoje é dedicado a ele. E a gente vai mostrar um momento do acervo da nossa PRP TV. Dois grandes nomes do rádio sergipano num bate-papo. Reinaldo Moura e Jairo Alves. Jairo está vivo. Reinaldo foi para o céu. O Expressão está começando. E a gente vai começar o programa de hoje com essa turma aqui. Muito legal, hein? Pessoal que veio de Salgado. Como é que é a história? De Salgado para França, é isso? Salgado, é isso? Salgado. Vamos fazer o seguinte, antes de a gente saber um pouco dessa história, vamos fazer uma musiquinha para mostrar para que vocês vieram aqui? Vamos sim. Pode ser? Vamos sim. Vamos fazer Dominguinhos, é? Isso. Dominguinhos? Com certeza. Vamos lá. Baião, baião, baião. Eu vou mostrar pra vocês como se dança um baião. E quem quiser aprender, faz favor prestar atenção. Eu vou mostrar pra vocês como se dança um baião. E quem quiser aprender, faz favor prestar atenção. Baião, baião, baião. Xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida aqui tão só. Bora, menino. Eu só quero um amor e acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, com meu jeito assim, que alegre o meu viver. É desse jeito. Tá.
Olha aí que maravilha. Faz sim, mais assim. Só um trechinho, mas... E olha que nem ensaiaram aqui direitinho. Foi só perfeito aqui mesmo. Não combinamos nada. Mas faltou a voz dela, o solo dela. Ui. Faça um solozinho só aqui pra mostrar pra gente. Dó maior, por favor. Tô com saudade de tu, meu desejo. Tô com saudade do beijo e do mel. Ah, que maravilha! Agora quero o nome de vocês. Você é a Mona Lisa Monte. Mona Lisa Monte. Sim. Ah, tem nome de cantora mesmo pra valer, né? Mona Lisa. Nome é forte. O nome é forte. Verdade. Você é? Eu sou Adri Moral. Adri Moral? Adri Moral. Na moral mesmo. Na moral. Você. E você? Eu, Nininho Mel. Nome artístico. Nininho? Mel. Mel. Isso. Ah, e o nosso violão lá atrás? Davi. Como... Davi. É Davi. É Davi. Da viola. Da viola, né? E o Elcinho, que é um secretário de cultura de Salgado, é isso? É, é. No momento eu estou secretário e peguei esse desafio, né, da administração pois lá. É. Eu não tenho muito tempo hoje, eu gostaria de fazer um programa com vocês, mas com mais tempo, para falar, porque eu achei a ideia do projeto realmente fantástica. A gente não pode ficar parado, a gente tem que se movimentar. E pelo que eu entendi, você está mandando esse pessoal para ir numa live direto para a França, porque essa live está sendo exibida através do consulado geral de Paris, ele está em Paris, e com o pessoal, todos vocês de Salgado. São todos de Salgado. Tem mais Salgado, outros também que não... Tem bailarinos, enfim, tem todo um processo. É um projeto criado, né, digamos assim, que eu sou de Salgado e eu tive a oportunidade, graças a Deus, já ter visitado a Europa algumas vezes e eu vi que, né, com a modernidade, né, eu digo, bom, eu acho que eu vou tentar dar uma luzinha para ver, porque são talentos, são pedras preciosas que tem em Salgado, que a gente precisa lapidar e eu não poderia me passar como... secretário sem fazer nada, então é minha função, é minha missão e com isso eu acho que eu estou desenvolvendo esse trabalho que vai ser visto, né, nesse domingo, a partir das 15h30, vamos ser horário britânico, né? Às 15h30, horário do Brasil? Horário do Brasil, que vai correr pelo YouTube, pelo canal da TV Aperipê e pela GSTV. E são a partir das 15h30, são as 19h30, o horário da França. Como esse projeto projetei, foi para a França, depois eu tenho um laço de amizade grande, esse projeto está sendo também divulgado com uma amiga minha que eu tenho no Balé de Bolshoi na Rússia, um amigo que eu tenho comigo em Madagascar e mais outros 20 países. Um mundo internacional mesmo, né? Não é brincadeira não, né? Que maravilha! Eu acho que são essas loucuras que funcionam, sabe? Eu deixo essa, porque eu sou de Salgado, sou sergipano. Essa loucura, né? No bom sentido, né? Claro. Então, eu gosto muito, então não poderia, entendeu? Graças a Deus eu tive essa oportunidade e depois segue com eles, são os caminhos deles, eles que devem fazer. E eu quero antecipar daqui, já agradecer grande o seu apoio, né? Você é da área, que era um baterista, tudo música, para poder nos colaborar nesse processo de divulgação, que todos eles são artistas, eles estão nesse projeto e eles são voluntários, eles não estão recebendo nada de cachê para fazer esse projeto. Ele se somou comigo na minha... ideia e estão vendo aí. Investimento. É. Apesar de não receber, eles estão. Além de não receber, eles estão doando amor, estão doando trabalho, estão doando. Né? Que a gente gosta de fazer. Exatamente, acho que é por aí. Aí com certeza vai dar certo. Está sendo muito gratificante, porque também é um trabalho de divulgação para todos nós. Claro. Vocês trabalham com música lá em Salgado. Isso. Sim. Não é isso? Sim. Olha aí, qualquer dia nós vamos lá em Salgado fazer um programa especial. Ah, isso seria um prazer para todos nós, entendeu? Todos nós. Elcinho, Mel, Moral, vai ser Moral. E aqui a Mona Lisa Monte, né? E ali Davi Violão. Elcinho, parabéns pelo projeto. Obrigado. Nós estamos aqui à sua disposição. Muito obrigado. E, enfim, acho que é a nossa obrigação. Tá? Eu também cheguei hoje num dia aqui especial que você vai estar se relembrando o talento que era Reinaldo Moura, que era um meu amigo pessoal. Eu tenho também uma afinidade muito pessoal. Então foi uma perda muito grande para Salgado também, que ele tinha uma casa de veraneio lá em Salgado. Então ele estava sempre presente lá em Salgado. Reinaldo era
figuras ele é presente em Salgado. Então, entendeu? É isso que eu falo, eu acabo me emocionando, é um caso sério. Bom, gente, obrigado por ter vindo, uma honra obrigado muito grande. A gente que agradece. A gente que agradece. A gente volta já já com o especial Reinaldo Moura. Cultura é o que a gente faz.